E aí, seus fascistas, deixa a mulher falar. Rafael Cruz. Fala, pessoal, beleza? Vamos falar sobre realmente vocês estão sendo machistas e estão lá oprimindo a Manuela D'Ávila e não sei o que, não estão deixando ela falar e não sei o que lá. Mas primeiro eu queria falar alguns pontos aqui que eu achei assim que tem sim sentido criticar nesse debate, criticar a própria Manuela D'Ávila e até pontos que seriam a favor dela que talvez as pessoas estão aí meio que ignorando. Primeira coisa que eu achei, eles levaram lá o Frederico D'Ávila, que até tem o mesmo sobrenome da Manuela D'Ávila e que participa da campanha do Bolsonaro. Assim, tudo bem, não tem restrição para quem vai ser levado lá para poder questionar, para poder discutir. Mas eu não achei muito feliz isso. Eu não achei muito feliz porque ele lá, no fundo, ele estava meio que parecendo que era um debate. Vários pontos, na parte que eles estão falando da Embrapa lá, parece que eles estão debatendo. E várias vezes ele cita modelos de comunismo de outros países e fala lá assim: e aí, Manuela, o que você acha desse modelo? O que você acha disso? O que você acha daquilo? Aí ela falou a primeira vez: nós não vamos seguir nenhum modelo de comunismo de outro país, nós vamos criar o nosso modelo. Mas aí de novo ele vai lá e pergunta: ah, e o modelo da União Soviética? E meus parentes que foram queimados, que foram sumidos aí no mundo? E aí, como é que fica? Aí de novo, eu não vou seguir nenhum modelo exterior. E faziam várias perguntas repetindo. E várias vezes estava ele debatendo com ela, sendo que deveria ser uma entrevista. E isso realmente eu não curti, porque a gente tem que ver que aquilo ali não tem tempo, não tem réplica, tréplica, não tem isso. Então se fica parecendo um debate, cada um fala a hora que quer, se não é uma entrevista, acaba que fica zoneada a parada, fica bagunçado, fica assim, sem ordem. Tanto que aí que começou a ter os problemas, porque realmente muitas pessoas interromperam enquanto ela falava e iam lá e ficavam: ô Manuela, interrompendo, isso não é legal, isso não é bom. Eu não achei uma escolha muito boa levar um cara que é marqueteiro de outro, que está participando da campanha de outra pessoa, de outro pré-candidato, para fazer perguntas para ela, porque virou quase um debate. O último ponto aí que eu acho que talvez vale em defesa dela, que eu vi, que eu não gosto, que eu perguntar isso para a Moeiro, perguntar isso para outras pessoas, se ela está pensando em cancelar a candidatura dela, se ela está pensando em quem ela vai apoiar em segundo turno e não sei o que, eu fico pensando assim: poxa, o cara está se candidatando, ele está querendo ser presidente. Você fica perguntando para ele quem que ele vai apoiar, se ele vai cancelar, se a candidatura para valer ou não. Tudo bem que é uma baba ouve mais no Lula, mas pera aí, gente, por que ficar perguntando isso para os candidatos? Eles estão ali para isso? Não, eles estão ali porque eles querem mostrar um projeto de governo e querem ser levados a sério. Se você perguntando: Neymar, você quer ser campeão aqui do mundo? É óbvio, sabe? Eu acho que é uma pergunta muito idiota que enche o saco. E se eu estivesse lá numa entrevista, eu ficaria meio que irritado com isso. Agora vamos começar a falar dos pontos que realmente são negativos, né, dessa participação da Leonardo Livre, que não são poucos. Não são poucos pontos. Primeira coisa, ela começa a ser questionada sobre economia. E aí começa o keynesianismo sinistro. Eu não vou falar assim: nossa, eu sou um crítico ferrenho do keynesianismo. E não vou falar que ela é uma defensora, melhor defensora do keynesianismo. Porque, na verdade, nenhum dos dois somos, eu acho. Ela não é a expert em keynesianismo. Mas ela começa a falar que como é que se resolve um problema? Como é que se resolve um problema de falta de dinheiro? Gastando mais o governo. Você fica pensando assim: pô, gastando mais resolve? Aí as pessoas acabam indo para aquela comparação simples. Mas, pô, numa casa, você tem pouco dinheiro, você tem que economizar, você tem que gastar. Aí ela começa a falar que o dinheiro gasto do governo não é igual ao dinheiro gasto em uma casa. Acho que o Senhor Rosa mesmo falou isso e tudo bem, você começa a considerar e tal. Mas ela dá um exemplo, ela vai lá e fala assim: olha só, lá no Maranhão tinha as escolas que eram de palha. Aí tinha essa escola degradada, e aí o governador, que era do PCdoB, entrou lá e fez escolas boas. Com isso, colocou dinheiro na economia, e o dinheiro da economia que pagou o pedreiro, que aumentou o salário do professor, fez a economia girar e tal. Eu fiquei só pensando o seguinte: tudo bem, talvez esse argumento até sirva, mas de onde veio o dinheiro que era para poder construir essa primeira escola? De onde veio o dinheiro, o primeiro dinheiro que era para poder pagar primeiro e aumentar o salário desse professor? Sabe? Porque você tem problemas de dinheiro,
de onde você tira dinheiro do nada para poder construir coisas? Aí eles falam, não, isso fica para dívida, e dívida tudo bem, dívida passa. É, é mesmo. Ah, não, dívida não é o problema é os juros que se pagam. Olha o Japão, juros é negativo, tudo bem. Talvez você tenha um pouco de razão, o juro é pior do que a dívida. Mas por isso significa que ter dívida é saudável? E que cultivar uma dívida é bom? Porque a ideia dos caras é praticamente assim, não, não tem problema ter dívida, não tem problema inventar dinheiro aqui para gastar, não tem problema eu pagar um cartão com o outro aqui, sabe? É sinistro, é sinistro, é muito difícil assim, talvez o argumento até funcione mais ou menos, mas essa ideia de que não, tá de boa, inventa dinheiro aqui e gasta, não é uma ideia boa, não tem lógica nisso, você vê, não tem lógica, simplesmente. Aí chegou um ponto que eles perguntaram assim, e Manuel, você, seu partido e você apoiam países como Venezuela e Coreia do Norte que violam direitos humanos? E aí, como é que você lida com isso, com essa defesa tão ferrenha de direitos humanos? Aí ela vai e fala assim, ela corre da pergunta, ela começa a falar que não, que o projeto de governo dela é de um lugar diferente, que não segue modelos de outros países, tudo bem, tudo bem. Ela já tinha falado isso, que não segue modelos de outros países. Mas o que estava perguntando não era sobre seguir modelo de Venezuela ou Coreia do Norte. Era o que ela achava, qual crítica que ela faz. Porque o partido dela apoia. E ela foi e simplesmente, não, eu não vou seguir esses modelos. Mas o que você acha disso? Qual crítica que você faz a isso? Porque os partidos estão apoiando isso. E isso ela não respondeu. A mesma coisa quando perguntaram para ela, e aí? E as barbaridades que o Stalin fez? As barbaridades que Mao fez? Ela vai e fala assim, era outra época, era uma época de guerra e de morte. E o que eu vou falar para os meus filhos é que eu não sou dessa época. Sabe o que parece? Exatamente quando vem um conserva e vem e fala assim, não, a ditadura torturou e sumiu com pessoas, mas eram comunistas, era uma época de guerra, era outra época, era não sei o que, não sei o que lá. Quer dizer que na guerra a gente pode torturar pessoas, na guerra a gente pode mandar para o gulag, na guerra a gente pode pegar pessoas suspeitas e mandar elas, dar um sumiço nela, sabe? A pessoa critica os caras que são conservas de direita aí, que estão defendendo o estado do militar, mas no fundo fez o mesmo argumento, não, na época do gulag, na época do Stalin, era outra época. Porque era diferente, era uma época de guerra, a gente tem que entender, não sei o que, e por isso justifica matar tanta gente, mandar tanta gente para tortura e trabalho forçado, não tem sentido isso. Aí um outro ponto que é muito incoerente dela é que ela chega e fala assim, não, pergunta sobre de que nenhum político hoje em dia realmente entrou aqui no Brasil para colocar a pauta do aborto, para poder ir lá e debater e tal. Aí ela falou assim, o quê? Nenhuma liderança política. Eu estou defendendo o aborto aí há muito tempo. Eu tô militando e não sei o que. Uma mulher tem que defender, não sei o que, não sei o que. Ela falou, mas qual que seria o seu projeto específico para aborto no Brasil? Aí ela falou assim, não, você quer dizer o que com o projeto? Você quer dizer o que? O que você quer que eu fale? Aí o cara fala assim, não, porque em muitos países tem 3 meses, que é até 3 meses é liberado o aborto. Seria mais ou menos isso, não sei o que. Então eu fiquei pensando, olha bem, essa moça tá falando que ela milita pro aborto há muito tempo. Nossa, muito tempo. Só que quando pergunta pra ela simples, fala pra mim, como é que você acha que o governo tem que liberar o aborto no Brasil? Ela não sabe? Ela não tem um projeto na ponta da língua? Ela fala que tem muitos detalhes, muitos, nossa, várias folhas. Mas não pode citar um detalhe? Não pode citar? O que é isso? Aí os caras perguntam pra ela assim, ei, Manuel, e privilégios de parlamentares, parlamentar com assessor, olha só, 70 assessores em uns lugares, é nego que tem 40 assessores em uns estados por aí, verbas de gabinete, sim, 40 mil pra poder viajar, que inclusive o Bolsonaro gosta muito desses 40 mil pra poder viajar, e aí, vai reduzir esses privilégios? Aí ela vai e fala assim, uai, hoje na política tá entrando muitos milionários, porque as pessoas estão pensando que pode pôr o quanto de dinheiro que elas quiserem. Só que vai faltar mulheres, jovens, negros. Eu pensando, peraí, milionários é só homem?
milionários são só brancos? Milionários são só velhos? Sabe, primeira coisa, isso que ela falou não tem sentido, porque entrar milionário na política não é necessariamente excluir mulher, negro e jovem, que é um problema dos discursos que eu vejo dela, que são super genéricos, que ela coloca tudo mulher, negro e jovem. Mulher, negro, jovem, trans, não sei o que, e homossexualidade, não sei o que lá, sendo que são perguntas objetivas. E outra coisa, o cara perguntou quais privilégios a gente pode reduzir, se vai reduzir alguma coisa, e ela vai e começa a falar de milionários entrarem. O que, que tem a ver uma coisa com a outra? O que, que tem a ver uma coisa com a outra? Ela está desviando da pergunta, e ela faz isso o debate inteiro. Ela me lembra a Marina. A Marina fez a mesma coisa, perguntava uma coisa, ela começava a detalhar o problema, começava a falar do problema, mas não apresentava nenhuma solução. É tipo você estar na sala quente e falar assim, nossa, aqui está tão quente, né? O que, que você pode fazer para diminuir isso? Aí a pessoa responde assim, estamos aqui com mais ou menos 25 graus, 26 graus, 30 graus, e estamos precisando melhorar essa temperatura mesmo. Que resposta foi essa? Qual foi o projeto para melhorar a temperatura? Nada. Enrolou, enrolou e não falou nada. E é isso que ela fez em grande parte do debate. Enrolou, enrolou e não falou nada. Aí a Manuela chega e fala assim, o pessoal pergunta para ela, e Manuela, e a lei da ficha limpa aí, como é que é? Você apoia essa lei da ficha limpa aí? Você apoia ela? Fala, claro que eu apoio, eu votei a favor da lei da ficha limpa. Fala, olha, que beleza. E a mulher falou assim, mas o Lula tá caindo nela. O Lula, você apoia a candidatura do Lula? Ela falou assim, apoio. Fala, mas o Lula tá caindo na lei da ficha limpa. Ela fala assim, não, mas o que a gente tem que ver é que tem que respeitar a Constituição e o direito, tem que ver isso. Fiquei pensando, peraí, ela fala que apoia a lei da ficha limpa e a lei da ficha limpa condena o Lula. Aí ela fala que tem que seguir a Constituição, não sei o quê. E depois ela ainda fala que tem que ouvir os juízes. Mas a lei da ficha limpa é objetiva. A lei da ficha limpa, ela vai proibir mesmo, não tem de ter interpretações. A lei da ficha limpa proíbe a pessoa condenada em segunda instância de participar do processo. Então, pra que, que ela tá brigando no sentido de, nossa, temos que ouvir. Parece que ela não sabe o que a lei diz. Aí, tanto que a pessoa pergunta, você sabe que quando está condenada em segunda instância, a lei da ficha limpa proíbe a candidatura. Ela, eu sei, mas você apoia a candidatura? Você quer que o Lula seja candidato? Sim, tem que ouvir os juízes. E aí depois ela fala que tem que ouvir a Constituição e seguir a lei. Mas como que vai seguir a lei? Se quando a lei está objetivamente proibindo uma coisa, ela fala que o juiz tem que dar uma batida de martelo dele, sendo que ela mesma critica os juízes, pelos juízes está dando interpretações que estão fora da lei, sendo que quando interpretações fora da lei favorecem a ideia dela, ela concorda. Olha que loucura, olha que loucura. Inclusive eles falam isso. Pô, você está falando que o Moro está sendo político? Ah, não, mas espera então, o TRF4 também é político? O Superior Tribunal Federal também é político? No fundo, ela está falando que existe um complô judicial para poder prejudicar o Lula, mas ela não quer assumir isso. Olha que loucura, olha que loucura. Inclusive, eles estavam querendo, nossa, o Moro que é o mauzão, o Moro que é o mauzão. Eles vão ver quando chegam em outras instâncias, e não. Todos foram lá, inclusive, aumentaram a pena do Lula, sabe? É sinistro isso. Para finalizar, ela fala que eles perguntam para ela, e aí, você está disseminando ódio também quando você fala de liberais aí na internet, não sei o quê. Aí ela fala, não. Ter opinião agora é discurso de ódio? Não é discurso de ódio, eu tenho opiniões. Então tá, ela tá falando que ter opiniões não é discurso de ódio, beleza. Porque ela fala que ela é contra os liberais, não sei o quê, e que os liberais não são tão liberais assim. Ó, até concordo mais ou menos, mas ela leva para um outro lado, que é o seguinte. Eu fiquei pensando, tudo bem. Mais pra frente, ela própria diz que uma pessoa lá que tá indo contra as mulheres... Contra as mulheres no sentido de achar que uma mulher não deve ter um direito a mais do que um homem. Isso aí é um discurso de ódio. Contra negros é discurso de ódio. Por exemplo, se eu falar que eu sou contra as cotas, eu estou tendo um discurso de ódio. Se eu falar que eu sou contra uma lei ou contra a homofobia, não sei o quê, eu estou tendo um discurso de ódio. Mas por que, que isso não é uma opinião? E quando ela quer criticar e falar que o MBL é mentiroso, ou então é burro, ou isso e aquilo, isso vira uma opinião. É muito, muito conveniente, né? Quando é a minha opinião, é a opinião. Deu opinião do outro, é discurso de ódio. Se o Holiday falar lá que é contra cotas, ele é capitãozinho do mato.
Mas se eu falar que os liberais são todos fascistas e nazistas, aí não, é só uma opinião. É uma opinião muito conveniente, né? E assim, para finalizar, ela foi cortada, ela foi podada, e realmente censuraram ela, desrespeitaram ela pelo machismo e não sei o que, e estão combatendo ela, não sei o que lá. Primeira coisa, eu achei sim que as pessoas interromperam ela demais. Interromperam muito, falaram muito quando não deviam, não deixaram a mulher falar. Não parecia uma entrevista, parecia um debate. Só que, muitas vezes, ela não estava respondendo as perguntas. E nesses casos, eu acho que é válida uma interrupção. Você pergunta coisa para a pessoa não está respondendo nada com nada, você pode interromper ela assim. Inclusive, por exemplo, no, na Jovem Pan, na Sabatina, o Vila interrompeu muito o Bolsonaro, porque o Bolsonaro também estava respondendo coisas que não tinha nada a ver com nada, sabe? E não teve ali machismo, não teve ali isso, sabe? Porque é porque ele não estava respondendo nada com nada. Mas no caso dela, eu acho que muitas vezes interromperam demais e não deixaram ela falar, que talvez deixasse ela falar e até expor mais ainda os vacilos dela, sabe? E por isso que eu acho que também que não é machismo, porque fazem isso com o Bolsonaro, fazem isso com outras pessoas. E tem mulheres lá interrompendo ela, porque ela está desviando da pergunta. O resumo é esse, beleza? O que você achou da Sabatina, da Roda Viva dela, desse vídeo aqui? Comenta aqui, deixa seu gostei, não esquece disso. Curta, inscreve no canal aí, beleza? Falou pessoal, obrigado, um abraço, até a próxima.